hazır rüngâh, o ne yapmış? Gladiator ve aqui tem sombra, querido. Aí tem sombra? Tá legal? Não ficaria. Mas só vai se meter no buraco. Ok, eu la quero, que la quero eu. Es que en realidad no lo entendíamos. Hadrian's Wall at Também de vir preso assim, roubou uma fruta. Isso. Né? Ah, acho que era bem.